Olá meus amigos, que Deus lhes bendiga em nome de Jesus. Estamos falando acerca da parábola do sembrador e é importante que você compreenda esta palavra e você vá saber por que há pessoas que são muito bendecidas e outras que não são bendecidas, há pessoas que cambiam de vida e outras que não cambiam de vida. E o problema não está em palavra de Deus. Ele problema não está em la igreja, em el pastor. Ele problema está em uno mesmo, em el coração de uno, porque eh, cada persona que recebe la palavra de Deus, la recebe de uma maneira diferente. Aí gente que no não põe atenção, que não se interessa a la palavra de Deus e a semente, que é a palavra de Deus, acaba caindo ao borde do caminho. Ele vem, as aves do céu, vem o diabo e rouba aquela semilha e ela não produz frutos. Há pessoas que recebem a palavra de Deus, mas a palavra cai entre pedregalhas. A terra não é profunda, não e a pessoa recebe a palavra com alegria, com gozo, mas quando vem uma tribulação, uma aflição, uma persecução por causa da palavra de Deus, ela já se desanima, ela já desiste, porque ela não suporta as pressões que vêm, porque o diabo acede todo para que a pessoa perda a fé. Porque ele sabe que a fé é o mais importante, porque nós somos salvos por a fé. A salvação é por a fé. E se si a pessoa perde a fé, então ela perde tudo. Ela perde o mais importante, a conquista maior, que é a salvação eterna. Mas Jesus também falou, deu na outra semija, que cajou entre espinos. E. Ele que foi sembrado entre espinhos, este é ele que hoje é a palavra de Deus. Pero, ele é fã deste siglo. Ele, em ganho das riquezas, a órgão palavra e se asse infrutuosa. Sabe, há muita gente que vem na igreja, crê em Jesus, crê em Deus. Pero, la persona está mais interessada em las conquistas materiais que em lo espiritual. Ela está mais preocupada em crescer, em conquistar, em prosperar, em ter éxito em sua vida econômica. Muita gente preocupada em en enriquecer-se. E la persona, ela acaba sendo enganada por estas coisas. Porque a riqueza, os bens materiais enganam a uno. Uno pensa que isso lhe a atrair felicidade. Uno pensa que tenendo dinheiro vai ser feliz. Vai estar bem. Não lhe a faltar nada. Estará completo. Não vai ter problemas. Pelo se si isso for certo, muitas pessoas ricas muitas pessoas missionárias nos sofreriam tanto quantas pessoas ricas que nós outros aí a vezes nos enteramos que a tomado uma sobredoses de droga e a morto Quanta gente que vive emborrachando se Quanta gente rica que vive à base de ansiolíticos, de depressivos, são pessoas profundamente vazias, infelizes, quantos que acabam quitando a própria vida porque o dinheiro não pode comprar la paz, não pode comprar la sanidade, não pode comprar la felicidade, pode comprar conforto, pero não compra la felicidade. E há é muita gente rica com a família decente, lá a família destruída, não são felizes em la vida sentimental, em la vida matrimonial. Muita gente é rica, não? Que são pessoas profundamente vazias, vazias, oecas. E chega um momento que a pessoa acaba desistindo dela vida. E a cada rato vemos nas las notícias uma pessoa famosa um cantante, um ator, uma atriz que se quitou da própria vida. Isso, esta loucura. Como pode? A ver se uma pessoa desse, como pode? Fulano, eh, tinha todo. Era uma pessoa famosa, uma pessoa rica. Não lhe faltava nada. Não, ela não era rica. Ela era pobre, espiritualmente hablando. Não lhe faltava dinheiro. pelo lhe faltava todo lhe faltava a presença de Deus lhe faltava a paz interior lhe faltava ele Espírito Santo porque só o Espírito Santo pode dar nos vida então se não podemos estar ilusionados pensando que o dinheiro que as riquezas vão atrair felicidade não é importante que você que me acompanhe neste momento se enfoque na Palavra de Deus, em buscar em primeiro lugar o Reino de Deus, em ter o Senhor Jesus habitando em sua vida, ter o Espírito Santo, porque nossa maior conquista, nossa maior riqueza é es o Espírito Santo. Quando você receba o Espírito Santo, você será uma pessoa rica, uma pessoa plena, Aonde os você passe por lutas. Aunque os tem frente problemas você nunca vá a desanimar se você nunca vá a desistir da de vida nunca vá a desistir da de batalha e ao contrário os vencerá a todos os problemas que venham sobre a sua vida Você, amiga minha amigo meu necessita buscar em primeiro lugar o reino de deus e sua justiça. Porque, quando você busca em primeiro lugar o reino de Deus, todas as demás coisas vendrão por añadidura. É es isso. Busca em primeiro lugar e Jesus lhe dará todo. A partir do momento em que os estê de todo, de toda a sua vida, todo o seu ser, se rinda, se entregue, espírito, alma e corpo, quando você se, se entregue com todas as suas forças, Deus lhe dará tudo também. Ele suplirá todas as suas necessidades. Ele hará de você uma pessoa victoriosa, uma pessoa feliz. Procure buscar em primeiro lugar o reino de Deus. Procure abrir seu coração para Jesus e reconhecer que você o necessita. Que sem Ele você não é nada. Sem Ele eu não sou nada. Nós outros não somos nada. Sim, Jesus. Separados dele, de não podemos nada. E houve uma semília que cajou em boa terra. E esta deu muito fruto. A a 100, a sessenta e a trinta por uno Amiga minha, amigo meu, quando você compreenda a palavra de Deus, quando a palavra caiga em boa terra, quando você se entregue, você se renda, você dará multifruto, você vai produzir multifruto, você vai ter uma vida plena, uma vida abundante aqui neste mundo, e no porvenir, a vida eterna, você vai passar a eternidade e no reino de los céus. Porque no se olvide que todo neste mundo passa, nossas Nostra, conquistas materiais passam. Pero nossa alma no passa, é eterna. El corpo vindo dele povo e ao povo um dia volverá, Pero el alma és eterna. Ou vá passar la eternidade em el lago de fogo com Satanás e seus demônios, ou vá passar la eternidade em el reino pelos céus. E quem decide é is uno mesmo. O diabo luta por sua alma, ele peleia por sua alma. Ele causa toda a classe de problemas para alejar lo pela presença de Deus. E Deus também quer a sua alma. Pero é você quem decide a quem você vai entregar sua alma. Que palavra você vai escutar. Que palavra você vai obedecer. os vai praticar. Se você decide seguir a palavra de Deus, você pode estar seguro que você será um verdadeiro vencedor. Que Deus lhes bendiga abundantemente, comparta com os amigos e familiares a palavra de Deus. E amanhã estaremos aqui de regresso com o café espiritual. Até amanhã, que estejam bem.